A sua empresa tem entre 2 e 29 pessoas? Contrate um plano Unimed Porto Alegre. Conte com carência zero para consultas e exames simples, além de 10% de desconto nos 6 primeiros meses. Aproveite e proteja o que é mais importante no seu negócio. Ligue 0800 510 4646 ou acesse www.unimedpoa.com.br/PME. Unimed. Cuidar de você. Esse é o plano. Gente que parece igual, mas não é. É assim com o Banri Compras também. Parece um cartão igual aos outros, mas ele é um cartão único e só cliente Banrisul tem. Banri Compras é o seu cartão de compras. Só com ele você pode pagar à vista, pré-datar para até 60 dias e parcelar em até 12 vezes. Sem juros, sem anuidade, sem usar cheque ou dinheiro. Assim como igual a Ana. Só a Ana? Igual ao Banri Compras, só o Banri Compras. Ao buscar roupas no armário para troca, preste atenção nos sinais de traças, pois elas podem destruir as suas roupas. O mesmo acontece aos livros. Use gimo antitraças, aerosol ou cartela, com temporizador que sinaliza a hora de substituição. Gimo antitraças, aerosol ou cartela. Qualidade comprovada. Siga a Gimo nas redes sociais e acesse gimo.com.br. Pergunta lá no posto Ipiranga. Pergunta lá de caminhão. Ô, queridão, tem um diesel bom pro meu compridão aí? Tem, você tem. De canguru, de dirigível ou de rastapé? Pergunta lá de quê? Pergunta lá de quê? Quer ingresso com desconto pra show? Então pergunta lá de Jorge. Vai, Jorge, pergunta lá. Ou de carrão que pula? É débito ou crédito? É débito ou crédito? Não importa como, pergunta lá. Posto Ipiranga, um lugar completo esperando por você. Já reparou que a gente sempre tem um jeito mais próximo e carinhoso de falar de quem faz a gente se sentir bem? Com a sua saúde é a mesma coisa. Centro Clínico Gaúcho Planos de Saúde. Mas você que já é de casa, pode chamar de CCG. André Bocelli, o tenor mais amado no Brasil e no mundo, retorna ao país e se apresenta pela primeira vez em Porto Alegre, no dia 23 de setembro, no estádio Beira Rio. Garanta seus ingressos através do site oficial, uhu.com. Grupo Zafari, com você em uma noite inesquecível. Realização Dançar Marketing. Eu sou Fernanda Appel, está entrando no ar o Jornal do Consumidor desta semana. Um oferecimento de Cindy Lojas Porto Alegre, faz o varejo mais forte. Ipiranga, troque suas milhas por passagens aéreas. Zafari, economizar é comprar bem. E farmácias associadas, aqui você tem amigos. Confira nesta edição, Banrisul alcançou no primeiro semestre de 2018 lucro líquido de 505,9 milhões de reais, incremento de 60,0% em relação ao mesmo período de 2017. Unicred Porto Alegre inaugura moderna agência em Canoas, no Rio Grande do Sul. Cindy Lojas Porto Alegre lança curso para desenvolvimento de projetos de inovação. Evento de lançamento do Missão Inovação aconteceu no Pier X, no Shopping Iguatemi, em Porto Alegre. Farmácias Associadas entrega prêmios da campanha Amigo da Sorte.
Foram entregues 7 automóveis Fiat Mobi, além de motocicletas, TVs e smartphones. O Jornal do Consumidor está começando. Aconteceu na sede do Banrisul, dia 14 de agosto, a coletiva de imprensa onde foram divulgados os resultados do banco no primeiro semestre de 2018. O Banrisul alcançou no primeiro semestre de 2018 lucro líquido de 505,9 milhões, incremento de 60,0% em relação ao mesmo período de 2017. Nós estivemos na coletiva. Presidente, excelente balanço, 90 anos de Banrisul, só coisas positivas. O que se deve toda essa positividade? Bem, é um trabalho planejado, né? O banco o país teve uma crise econômica muito profunda nos anos de 2015, 16, 17, com queda aí de mais de 8% do PIB. A gente atravessou essa crise com segurança, né? Planejamos o banco, fizemos o dever de casa, expansão dos negócios, crescimento nas receitas de serviço, expansão como o mercado vem crescendo. Também fizemos um trabalho muito forte na contenção das inadimplências, recuperação de crédito, cuidado com os ativos do banco e contenção das despesas administrativas especificamente, para que o banco venha produzindo esse caminho. E agora eu acho, espero que a economia voltando a crescer, esse resultado ainda seja bem melhor dos que já estão vindo. Unicred Porto Alegre, uma das maiores cooperativas do sistema Unicred RS, reinaugurou a agência Canoas na região metropolitana da capital. A unidade agora passa a atuar em outro ponto da cidade, na rua Fioravante Milanês, o número 212, no bairro Centro. A abertura ocorreu em uma cerimônia íntima que contou com a presença de gestores da cooperativa e dos cooperados do município. Nós estivemos na reinauguração da agência Unicred Canoas. Consumidor veio acompanhar a inauguração da agência Unicred aqui em Canoas. Ao meu lado, doutor Boeira. Doutor, que alegria, Unicred em plena expansão agora em Canoas também. Exato. A comunidade de Canoas é muito forte e tem uma quantidade imensa de cooperados aqui e outra quantidade também expressiva que ainda não é associado. Então, esta agência mais visível, mais moderna, mais confortável, justamente vai ampliar a possibilidade de trazermos mais associados e oferecer mais benefícios aos nossos cooperados, de tal forma que ampliamos a área, né, colocamos espaços diferenciados para que todos tenham mais conforto no atendimento e possamos, então, levar cada vez mais negócios com taxas competitivas, com remuneração adequada para todos os nossos cooperados. Doutor, além dessa, tem Esteio e outras que estão aí a mil. Exatamente. Esteio também inauguramos há poucos meses, assim como a nova agência, a agência recém-inaugurada do Hospital Divina Providência. Tudo isso são maneiras de continuarmos próximos
dos nossos cooperados. Está certo que tem toda uma gama de instrumentos e mecanismos digitais que fazem parte hoje do nosso arsenal de atendimento e de comunicação, mas o atendimento pessoal é intransferível para a nossa instituição. Então, por isso que hoje vemos aqui nichos de atendimento com mais privacidade e com mais conforto, para que realmente essa excelência no atendimento possa cada vez mais ser assertiva. A gente vê na arquitetura, é uma agência prime, chiquérrima, tem realmente essas partes assim mais reservadas, terminal de autoatendimento e umas recepcionistas com um sorriso, pessoas prontas para realmente fazer o seu trabalho da melhor maneira. Certo. E aqui vamos ter 5 colaboradoras, todas passaram por momentos de capacitação para que nós cada vez persigamos esse nosso desiderato de bom atendimento, qualidade na maneira de conduzir os negócios e que possam também contribuir com uma consultoria financeira, previdenciária, tributária a todos os nossos cooperados. O cooperado vai chegar aqui em Canoas, vai encontrar um ambiente extremamente acolhedor e todo esse subsídio para poder ter o seu problema resolvido ou fazer um investimento, enfim, descobrir os novos serviços também. É, a gente priorizou e vamos agora trazer o pessoal da expansão, porque Canoas é o segundo PIB do estado, é uma cidade que ainda tem um potencial enorme de crescimento para nós da Unicred, porque temos dois hospitais, temos o pronto-socorro, temos as UPAs, temos a Unimed, importante atendimento que tem aqui. Então, é um volume de profissionais que estão localizados aqui na cidade e que poderão, dessa forma, cada vez mais aproveitar os benefícios todos que a Unicred de Porto Alegre oferece. Parabéns, doutor, linda agência e que venha muita e muita prosperidade para a Unicred. Ah, certamente. Nós estamos em um momento de aumento do nosso quadro social, sempre exclusivo da área de saúde. Batista, não poderia deixar de te entrevistar e sair daqui mais otimista do que eu já estou vendo essa galera super empolgada, essa agência é linda, é um astral fantástico. Muito, Nanda, muito. Para nós é uma enorme satisfação nós estarmos aqui hoje inaugurando essa agência belíssima, tá? Fica difícil de saber o que é mais bonito, se a agência ou as colegas que estão aqui, né? Então está muito bonito, muito bacana. Nós estávamos num lugar muito acanhado, muito aquém do nosso público, do nosso sócio, do nosso profissional da saúde, enfim, todos os associados que nós temos aqui em Canoas, e não condizia com o potencial dessa cidade. Então acho que agora a gente estamos ao par com aquilo que a gente é e o que nós queremos que o nosso sócio perceba da gente. Então essa agência aqui eu tenho certeza que vai nos trazer muitos resultados, enfim, muita satisfação a todo o nosso público. Unicred em plena expansão, em época de crise, que ainda se fala em crise direto, ainda escuto muitas pessoas dizerem que a gente ainda não saiu desse buraco, mas estamos caminhando para sair. E eu vejo que é só sucesso, Unicred e seus cooperados sempre prosperando. Realmente, a economia que a gente... A hora que eu vinha vindo para cá, ainda estava escutando no rádio. O trimestre teve encolhimento de 0,99 do PIB em relação ao primeiro trimestre.
muito ao contrário do que os próprios políticos estavam dizendo, que ia melhorar, que ia crescer, enfim. Mas a gente acredita que ações deste tipo, eles fazem parte do nosso DNA. Então, se nós ficarmos, nós temos que escolher que caminho nós queremos trilhar. É o círculo virtuoso ou vicioso. Se nós começarmos a ficar de braço cruzado, chorando porque a crise está apertando, nós não sobreviveremos. Tá? Eu acho que muito em breve, aliás, no evento do Cria Lab, se não me engano, Colab, que nós conversamos, Colab, isso. Blockchain. Blockchain, isso. Nós falamos a respeito um pouco de um projeto que nós estamos desenvolvendo, que vai perenizar não só o Unicred Porto Alegre, mas eu acredito que todo o sistema. Então, é nesses momentos de crise que a gente precisa arregaçar as mangas e trabalhar cada vez mais. E eu acho que a gente estamos, né, todos nós aqui, no caminho certo. E esse cheirinho de novinho da agência dá um gás, né, gente? É uma coisa assim fantástica. Dá vontade de trabalhar mais e mais e ir atrás de mais negócios, de mais oportunidades, de mais sócios, que certamente agora a gente vai poder oferecer muito mais. A outra agência, sequer um cash, a gente podia ter. Tá? Ficava num primeiro andar, num lugar assim muito fora do nosso contexto. Então aqui eu tenho certeza absoluta que nós vamos ter muito sucesso. Parabéns, bom te rever. Aí, da mesma forma, Nando. Obrigado. Correia, ela é gerente da nossa agência aqui de Canoas. Luana, me conta um pouquinho dos diferenciais da tua agência. Eu já vi que a equipe é toda super preparada, o sorriso no rosto estampado das meninas e um ambiente super acolhedor. Certo. Bom, a agência Canoas, ela foi criada agora, essa nova agência, justamente para inovar, para trazer um ambiente diferenciado, né, onde o nosso associado ele vai se sentir mais exclusivo e as nossas gerentes vão conseguir dar um atendimento realmente diferente, né, do que está acostumado nos bancos, hoje como está aqui no nosso público. Né. Então, ela veio realmente como um presente para os nossos associados para inovar e ficar mais aconchegante, mais bonita. Os cooperados realmente, eles prezam esse diferencial da Unicred. Chega aqui, vai ter aqui o guichê, ele não fica em contato com outras pessoas. Essa questão é fantástica. Com certeza. Hoje o fato de tu ter um caixa que tu pode sentar e ficar, digamos, mais confortável e também ter uma privacidade, isso é realmente bom, né, para o nosso certo que vai sentar aqui e vai poder ficar exclusivo, né, sem ter o contato com outras pessoas que estão, de repente, dentro de um banco. Né, aqui ele fica mais aconchegante ali. Né. Tá aí, vai tomar aquele cafezinho e vai investir, vai pensar no futuro, porque o que mais tem é serviço e qualidade nessa agência. Exatamente, a gente quer se tornar a instituição principal do nosso associado. Agora um rápido intervalo. Na volta você confere. Sindi Lojas Porto Alegre lança curso para desenvolvimento de projetos de inovação. O evento de lançamento do Missão Inovação aconteceu no Pier X, no Shopping Iguatemi, em Porto Alegre. E Farmácias Associadas entrega prêmio da campanha Amigo da Sorte. Foram entregues 7 automóveis Fiat Mobi, além de motocicletas, TVs e smartphones. É um rápido intervalo. A gente já volta. Buscar roupas no armário para troca,
preste atenção nos sinais de traças, pois elas podem destruir as suas roupas. O mesmo acontece aos livros. Use gimo antitraças, aerosol ou cartela, com temporizador que sinaliza a hora de substituição. Gimo antitraças, aerosol ou cartela. Qualidade comprovada. Siga a Gimo nas redes sociais e acesse gimo.com.br. Pergunta lá no posto Ipiranga. Pergunta lá de caminhão. Ô, queridão, tem um diesel bom pro meu compridão aí? Tem, você tem. De canguru, de dirigível ou de rastapé? Pergunta lá de quê? Pergunta lá de quê? Quer ingresso com desconto pra show? Então pergunta lá de Jorge. Vai, Jorge, pergunta lá. Ou de carrão que pula. É débito ou crédito? É débito ou crédito? Não importa como, pergunta lá. Posto Ipiranga, um lugar completo esperando por você. A sua empresa tem entre 2 e 29 pessoas? Contrate um plano Unimed Porto Alegre. Conte com carência zero para consultas e exames simples, além de 10% de desconto nos 6 primeiros meses. Aproveite e proteja o que é mais importante no seu negócio. Ligue 0800 510 4646 ou acesse www.unimedpoa.com.br/PME. Unimed. Cuidar de você. Esse é o plano. Tem gente que parece igual, mas não é. É assim com o Banri Compras também. Parece um cartão igual aos outros, mas ele é um cartão único e só cliente Banrisul tem. Só com ele, você tem um limite extra exclusivo para compras e paga do seu jeito em mais de 365 mil credenciados Vero. Na hora de comprar, peça sempre para pagar com Banri Compras. Assim como igual ao Paulo. Só o Paulo. Igual ao Banri Compras, só o Banri Compras. Já reparou que a gente sempre tem um jeito mais próximo e carinhoso de falar de quem faz a gente se sentir bem? Com a sua saúde é a mesma coisa. Centro Clínico Gaúcho Planos de Saúde. Mas você que já é de casa pode chamar de CCG. Volta o Jornal do Consumidor, que tem o apoio de Gimo, qualidade comprovada. Acesse gimo.com.br e confira as novidades dos produtos Gimo para nós, consumidores. Inspirar, estimular e apoiar as empresas na identificação e desenvolvimento de projetos de inovação é o objetivo do Missão Inovação, curso realizado pelo Sindilojas Porto Alegre, que teve o seu coquetel de lançamento na quarta-feira, dia 15, no Pier X, no Shopping Iguatemi, em Porto Alegre. O evento teve um bate-papo com o Felipe Scherer, sócio fundador da Innocence, que será responsável por conduzir as aulas do programa, e a presença de lojistas e diretores da entidade. Nós estivemos no evento.
professor Felipe Scherer vai ministrar o curso. Professor, qual é a expectativa e o que a gente pode esperar desse curso? Bom, o curso ele é um curso bastante prático. A ideia é poder ajudar os empresários a identificar potenciais projetos de inovação, ajudar também a colocar em prática esses projetos, que é um grande desafio que hoje a gente tem, né? Não basta a gente identificar o que a gente, né, pode inovar dentro da empresa, mas sim também colocar em prática e trazer resultados com a inovação. Então a ideia é que o curso ele seja um curso que instrua como fazer e também ajude a colocar em prática. Uma carga horária significativa até. É, a gente entende que não basta a gente buscar uma ideia ou apenas um projeto, mas sim construir um portfólio de iniciativas. E para isso a gente tem toda uma metodologia onde cada uma das aulas, elas se propõem a dar um passo nessa metodologia. Então por isso os seis encontros, e a gente também entende que é importante a gente dedicar parte da agenda dos executivos e dos empresários dedicada para inovação. Então, por isso a ideia de bloquear seis encontros, a gente poder, ao longo dos encontros, também trabalhar, né? Botar a mão na massa. Ao final desse curso, o lojista, o associado do Sindilojas vai sair com uma bagagem positiva, com certeza. Com certeza. A ideia ao longo do curso, gerar projetos, mas não fica só os projetos que vão ser gerados, mas também fica toda a metodologia, né? Que eles podem replicar depois do curso, ao longo do tempo, ao longo dos próximos anos, eles podem replicar essa mesma metodologia internamente e gerar novos projetos e, com isso, manter a empresa competitiva, atualizada e uma empresa inovadora. Na prática, ele vai realizar algum trabalho de conclusão, alguma coisa assim? Vai fazer o lojista pensar, sair do quadrado dele? É, a gente tem essa ideia de poder, ao longo do curso, realmente fazer a geração de ideias inovadoras, diferentes do convencional. Para isso a gente também tem técnica, tem ferramenta e é uma coisa muito interessante porque colocando essas ferramentas em prática surgem novas ideias realmente diferentes daquelas que a gente está acostumado a trazer dentro do contexto do dia a dia do negócio. Então realmente a ideia é lá no final a gente sair com projetos de inovação e esses projetos eles podem trazer resultados bem interessantes já no curto prazo para as empresas. Aguçar a criatividade do lojista e fazer esse povo pensar, que é o mais importante. É, e é muito interessante porque quando a gente trabalha o processo de inovação através da metodologia, a gente tem uma série de ferramentas que trazem o que a gente chama da inspiração ou das perguntas gatilho, né, baseado em padrões de modelo de negócios inovadores. E esses padrões eles servem de inspiração e fazem com que a gente consiga realmente ter o pensamento divergente, né? Especialmente na fase inicial, que é importante a gente pensar em diferentes alternativas e depois a gente vai, obviamente, escolher aquelas que se adequam mais ao nosso negócio. Mas no início é importante a gente pensar por diferentes maneiras e essas maneiras elas precisam ser criativas e elas precisam ser realmente maneiras que podem surpreender depois lá na frente o nosso cliente, o mercado, com coisas novas, né? Presidente Paulo Cruz e presidente, alegria em revê-lo num momento especial aqui nesse ambiente todo aconchegante, coquetel, falar de um curso novo, Sindilojas sempre trazendo novidade, deixando seu lojista por dentro do que há de melhor. Olha, Fernanda, realmente nós estamos num local que ontem foi premiado pela Abrace, ganhando o prêmio de inovação do Shopping Center no Brasil. E nós estamos aqui, né? Justamente para lançar um produto que é um curso de inovação e que vai fazer mexer com os lojistas, mexer com a inovação, mexer com os seus negócios, mexer com o futuro, que ninguém, na verdade, sabe bem o que é. Só sabemos que vem coisas diferentes.
Em Genebra, por exemplo, você já pega o seu carro, né? Tem um cartão de crédito, passa o cartão de crédito e entra no carro. Chega na frente da sua casa, larga o carro, vem outro, pega o carro. Quer dizer, nós estamos indo para um lado que ninguém sabe direito o que, que é. E por isso, Cindy Lojas, como sempre, pensando no melhor, pensando no profissionalismo, pensando em ajudar os seus lojistas, qualificar os seus lojistas, nós estamos fazendo esse lançamento aqui, que hoje que é um lugar especial realmente e que todos devem visitar. O Pier X mostra o que é o futuro do varejo, né? Aqui são novidades, tudo que está exposto está à venda. E por isso mesmo que a razão de nós fazermos aqui tem tudo a ver. Só não esperávamos que hoje nós viéssemos aqui comemorar o prêmio de inovação do Pier X. Presidente, atualmente a gente escuta muito se falar de inovação, em compartilhar. E a gente vê isso aqui dentro, realmente, roupas. Tudo que tem aqui é meio que uma parceria e traz esse viés do que vai ser abordado no nosso curso. Inovar, eu tenho visto muita gente falando, essa palavra está no ar. Está no ar, inovar e disrupção. O que é a disrupção? Disrupção é fazer uma coisa diferente do que todos fazem, né? E é isso aqui, isso é uma inovação e uma disrupção. Né? O Guga, Gustavo Schifino, que é o proprietário desse local, fez mudanças. Você tem alimentação, você tem plantas, você tem mesas, cadeiras, roupa, de tudo. E tudo você pode comprar aqui e levar para casa. Quer dizer, não leva para casa, compra aqui e depois será entregue na sua casa. Então é uma coisa inusitada e que o varejo ele vem se moldando, vem com novidades. Tu bem falaste. As pessoas procuram se unir, nós temos os hubs, nós temos os coworking, são tudo novidades que vêm surgindo para o varejo e que o Cindy Lojas de Porto Alegre, como sempre, está na ponta. Tem a Porto Alegre Inquieta, que é um grupo de pessoas qualificadas de Porto Alegre, fazendo ação em prol da cidade de Porto Alegre, da área de tecnologia da cidade de Porto Alegre, e que fazem coisas maravilhosas, em que a cabeça é o César Paz, que é uma pessoa que não precisa de apresentação, e o Cindy Lojas está sempre presente, né? O Cindy Lojas pensa no futuro, pensa no presente, pensa em qualificar os nossos lojistas, pensa em mudar a moda, a forma de fazer varejo, para que nós não precisamos receber muita gente de fora e os nossos lojistas consigam ir, mesmo em ventos tão difíceis como são agora. Mas, como nós somos otimistas, nós temos uma eleição aí, que certamente o brasileiro vai saber votar bem, e nós vamos eleger alguém e algumas pessoas que possam fazer a diferença para o nosso país. Essa questão financeira, o lojista, a gente sabe que sozinho é muito mais complicado eu ir atrás de um curso dessa magnitude, eu buscar o conhecimento pelas vias normais, sem estar associado é muito mais difícil. Um curso desse a gente sabe que isso é caro, é difícil, e o Cindy Lojas traz isso para o lojista de uma maneira fantástica. Essa é a nossa missão, né, Fernanda? Nós temos muitos associados buscando isso e por isso a gente favorece. Isso vai fazer a diferença. Nós não tínhamos um curso dessa magnitude até hoje e realmente esse curso de início são para apenas 20 pessoas, mas vai fazer a diferença. A pessoa que fizer isso, tenho certeza que em pouco tempo vai fazer uma diferença enorme no seu negócio e mostrar para os outros que tem que se qualificar para seguir em frente. Esse é o caminho, falar em crise, chega disso, vamos buscar qualificação, vamos se unir, vamos trabalhar, presidente. Olha, Fernanda, a crise existe, realmente a crise existe, mas nós estamos num local que demonstra que tem alternativas. E é isso que as pessoas têm que compreender nas suas vidas, nos seus negócios, as coisas mudam. Todo mundo quer mudanças, né? Quer mudança para outros, não mudança para si. Mas nós temos que enfrentá-la. A mudança do mundo digital ele é muito grande, isso traz disrupção, traz mudança nas vidas das pessoas, nos negócios das pessoas. No futuro, as profissões muitas vão mudar e deixarão de existir, né? Então, as pessoas têm que saber que é a hora. Quem não mudar, fica para trás. E o Cindy Lojas quer ficar para frente.
Paulo Pena Rey, vice-presidente de marketing do Sim de Lojas. Que alegria te rever. Um evento fantástico aí, temos a inauguração, coquetel de abertura de um curso fantástico do Sim de Lojas, mais um benefício do Sim de Lojas para os seus associados. Tudo bem? Alegria toda nossa pela presença de vocês novamente. E realmente, o Sim de Lojas Porto Alegre cumprindo a sua missão na área da capacitação. Vamos oferecer esse treinamento diferenciado na área de inovação. Temos que nos preparar, né? O nosso mercado está em ebulição, muda todo dia. Inovação é algo muito importante. Então a gente bota à disposição um mestre na área, que é o Felipe. Serão 6 encontros, um valor diferenciado para associados do Sim de Lojas Porto Alegre. E a gente está com uma expectativa muito grande, porque existe uma grande demanda nessa área da inovação, que tem tudo a ver com o varejo. É importante salientar, eu estava falando com o presidente isso. Se o lojista sozinho, eu, Fernanda, lojista, vou ali, vou tentar fazer um curso desse, é difícil ter condições financeiras numa época de crise, que a gente acabou de sair de um buraco aí. Difícil, vai pagar 3, 4 vezes mais, não vai ter uma estrutura como o Sim de Lojas vai oferecer, não vai ter uma turma pronta para isso, que o curso vai sair de qualquer maneira, até porque a gente já tem vários inscritos, então realmente é uma grande oportunidade para o nosso associado. A gente faz aqui de novo um apelo para que os associados do Sim de Lojas Porto Alegre se inscrevam e façam, porque é um produto diferenciado nessa área do conhecimento. E café com lojistas, que o Sim de Lojas marca presença agora 2 vezes por mês, aquele evento fantástico. É um evento que se consolidou, a gente começou uns 3, 4 anos atrás com pouca frequência, agora nós temos fila de espera, então graças a Deus é uma marca para o Sim de Lojas, um produto que consolidou através do seu conteúdo, da sua qualidade. Alexandre Peixoto, superintendente do Sim de Lojas. E hoje falar desse curso, qual a expectativa, superintendente? Bom, nós temos uma expectativa muito grande sobre o Missão Inovação. A nossa ideia é completar essa primeira turma, nós vamos ter 20 vagas. Hoje, fazendo esse lançamento aqui no PRX, para um grupo de 60, 70 pessoas, que possam acompanhar a apresentação do Felipe Scherer. Nosso objetivo é aproximar, então, o pequeno lojista à inovação, à prática de inovação. Ele, depois desse curso, ele vai poder implementar essa inovação dentro da sua loja. E, além disso, ele vai criar um networking novo, um grupo novo de colegas e de parceiros de trabalho. Porque é um curso com 3 meses de duração. Realmente era sobre isso que eu ia falar, o privilégio que o lojista associado ao Sim de Lojas tem de realizar um curso dessa magnitude. Sem dúvida, esse é o objetivo, é um dos grandes objetivos do Sim de Lojas, é aproximar consultorias de grande porte para o pequeno lojista. Então nós conseguimos trazer com valores bem adequados para atender esse pequeno, que ele possa implementar então essas inovações dentro da sua loja e continuar crescendo. É trazer realmente para o lojista a questão de se especializar cada vez mais num mercado extremamente competitivo. A inovação, né, muitas vezes gera uma preocupação no pequeno que está ali trabalhando na rotina, preocupado com as suas contas no dia a dia. E fica achando que isso é impossível de ser feito no seu negócio. E a InnoScience vai trazer para eles as ferramentas com que ele possa fazer isso no seu dia a dia e perder essa preocupação, até mesmo o medo de inovar. E impossível é a palavra que não combina com o associado do Sim de Lojas. Saindo de crise, vamos levantar a cabeça, força, potencial para isso a gente tem. Ah, perfeito. O Sim de Lojas está sempre buscando exatamente apoiar o nosso associado nesse momento, né? Então nós estamos vendo uma série de cursos, uma série de eventos, seja de marketing digital, seja ajudar em apoio em redes sociais e agora trazendo também o Missão Inovação
Tenho certeza que vai ser um evento de grande sucesso. Na sexta-feira, dia 17 de agosto, a entrega dos prêmios da campanha Amigo da Sorte, que premiou 7 vencedores da promoção com automóveis Fiat Mobi. A cerimônia de entrega aconteceu em Porto Alegre, em concessionária da marca Fiat. O sorteio, que foi realizado por regiões do estado, contemplou vencedores de diversas cidades. Além dos automóveis, a campanha também premiou outros 14 sorteados, com 7 motocicletas Honda CG, 125 Fan e 7 TVs 55 polegadas, sendo que cada um dos 21 ganhadores podem escolher um amigo para receber um smartphone da Samsung J5 Prime. Nós fomos conferir a entrega dos prêmios das farmácias associadas. Aqui diretamente da revenda Fiat, Grupo Betiolo, onde vai ser entregue os carros do nosso sorteio Amigo da Sorte. Nós acompanhamos e agora de pertinho, logo mais a diretoria vai chegar e os ganhadores destes carros também. Aqui comigo a galera do marketing que está trabalhando aí nessa ideia maravilhosa e logo mais você confere então a entrega dos carros para o Amigo da Sorte, Farmácias Associadas. Presidente Ricardo da Silveira, momento único, momento da entrega do carro, as pessoas emocionadas, fantástico. É verdade. Hoje nós estamos muito felizes por estar, estamos entregando hoje R$800 mil em prêmios. Tá? São 7 carros, 7 televisores, vários smartphones para todos os clientes da Farmácia Associados. Foi uma promoção que nós fizemos com nossos amigos. Os amigos dos nossos amigos, todos vão ser beneficiados e sorteados e foram premiados pela Farmácia Associados. As pessoas vieram do interior, vão dirigir quilômetros, alguns pediram para os parentes ajudar. A gente vê que cada um tem uma história de vida fantástica. É verdade. 2018 para nós foi muito bom e interessante. Pudemos premiar, né? Os clientes dos nossos associados, que já são nossos amigos. E é bom tornar famílias inteiras muito felizes nesse momento do ano. Eumar Reben e o Darcy ao meu lado, um sonho sendo entregue no dia de hoje, que alegria. Vice-presidente de marketing pode falar um pouquinho melhor também, como é essa sensação? Esses ganhadores estão com tudo hoje aí. É isso aí, mais uma vez as nossas associadas inovam. Neste sorteio, que foi o sorteio do Dia do Amigo, que foi agora dia 20, onde nós temos hoje a possibilidade de entregar 7 carros zero e também já entregamos 7 televisões e 7 motos. Então, para nós é uma alegria, porque nas farmácias associadas, além de você ter amigos, você pode ganhar um carro. E o seu amigo ganha também, porque o amigo que foi ali escolhido pela pessoa, ele está ganhando também. É isso aí. O grande objetivo das nossas associadas com essa promoção é cada vez se empoderar mais deste dia, que é o Dia do Amigo, que é o nosso slogan, o trabalho das associadas, e aqui nós estamos entre amigos. Leomar, fantástico ver o brilho no olhar dessas pessoas recebendo mais de 800 mil em prêmios hoje sendo entregue aqui nessa tarde. Tu sabe que nós, durante o período da campanha, nós visitamos praticamente todo o estado.
E a gente foi divulgando essa campanha, haja visto que a nossa função como diretor de patrimônio realmente é um trabalho de divulgação e buscar levar aos nossos associados, né, as campanhas que a gente tem. E na medida que a gente foi vendo os nomes sorteados, nós nos emocionamos também, porque a gente sabia, olha, é o fulano lá de tal cidade, ele merece, a farmácia dele é tão linda. Então hoje está concretizando um sonho, né, que realmente as pessoas, tem muitas pessoas aqui que de repente teriam dificuldade para aquisição de um veículo, né, e hoje estão saindo rodando aí com o seu carro. Para nós também, né, só a felicidade e alegria, com certeza, de toda a diretoria, né, em nome do nosso presidente e todos os diretores que tiveram, né, a iniciativa de levar assim, esse ano essa premiação realmente para todos os nossos associados. E nós estávamos lá no dia do sorteio, estava comentando com os ganhadores, impressionante, aquele papelzinho era para ser dele, um senhor me falou, achei fantástico, faça o bem que só, Deus só vai atrair coisas boas e assim vai. Eu acho que isso aí já vem o dom, né, e Deus diz isso, né, faça o bem ao próximo, com certeza você receberá em dobro. E essas pessoas com certeza fizeram bem para alguém e hoje estão sendo retribuídos com um prêmio magnífico que aí está, né? Muito obrigado, realmente ficamos felizes em poder fazer essa entrega hoje, né? E você fica agora com a entrega, a solenidade, a entrega aqui dos carros e os grandes ganhadores. Cláudio Omar Soares, ganhador de Uruguaiana, e vai voltar dirigindo. Cláudio Omar, a gente há pouco estava conversando. Estava me falando do fator sorte aí, que eu disse, eu vou ficar perto de vocês para pegar essa energia. Mas ele estava me dizendo que basta fazer o bem, que uns dias antes aconteceu uma situação bem bacana contigo. Justamente, né? Tudo que a gente planta, colhe. Isso é todo mundo sabe, né? E justamente no mesmo dia, à tarde, que eu fiquei sabendo dessa bênção, né? De um carro, né, sendo sorteado, né, ganhador. E de manhã eu tinha ajudado, né, como de costume, uma sobrinha minha que estava doente, que estava faltando medicação e alimentação também, né? E Deus abençoa, porque Deus vê o nosso coração, né? A gente é generoso e Deus é generoso conosco também. Deus sempre nos abençoa. Tá aí a mensagem do ganhador. Deus conhece nosso coração, é isso mesmo. Boa tarde a todos. Nos acompanha aqui e também pelas redes sociais. Hoje é um dia muito feliz para todos nós. Estamos aqui para entregar mais de R$800 mil em prêmios aos nossos clientes que participaram de mais uma edição promoção Amigos da Sorte. Esse é o maior festival de prêmios já realizado por uma rede de farmácias. Durante o primeiro semestre, os clientes que compraram perfumarias e itens da marca própria ganharam cupons para concorrer a 7 carros, 7 motos, 7 televisores e inúmeros smartphones. O que nos deixa mais animados é poder presentear nossos amigos. Toda essa promoção existe porque acreditamos na amizade como valor maior. Passamos agora à entrega dos prêmios.
programa dessa semana vai ficando por aqui, desejando uma boa e abençoada semana. Lembrando que se você tem dúvidas e reclamações que envolvem as relações de consumo, acesse o portal do Consumidor RS, link Plantão do Consumidor. Lá sua dúvida será respondida e, se for o caso, nós faremos uma mediação com o fornecedor reclamado. Este serviço é gratuito e de utilidade pública do Consumidor RS, graças ao apoio dos nossos parceiros e apoiadores. Os nossos programas e matérias também podem ser assistidos no link TV do consumidorrs.com.br. Muito obrigada pela sua audiência e até a próxima semana. Sempre tem um jeito mais próximo e carinhoso de falar de quem faz a gente se sentir bem. Com a sua saúde é a mesma coisa. Centro Clínico Gaúcho Planos de Saúde. Mas você que já é de casa, pode chamar de CCG. André Bocelli, o tenor mais amado no Brasil e no mundo, retorna ao país e se apresenta pela primeira vez em Porto Alegre, no dia 23 de setembro, no estádio Beira Rio. Garanta seus ingressos através do site oficial, uhu.com. Grupo Zafari, com você em uma noite inesquecível. Realização Dançar Marketing. A sua empresa tem entre 2 e 29 pessoas? Contrate um plano Unimed Porto Alegre. Conte com carência zero para consultas e exames simples, além de 10% de desconto nos 6 primeiros meses. Aproveite e proteja o que é mais importante no seu negócio. Ligue 0800 510 4646 ou acesse www.unimedpoa.com.br/PME. Unimed. Cuidar de você. Esse é o plano. Tem gente que parece igual, mas não é. É assim com o Banri Compras também. Parece um cartão igual aos outros, mas ele é um cartão único e só cliente Banrisul tem. Banri Compras é o seu cartão de compras. Só com ele você pode pagar à vista, pré-datar para até 60 dias e parcelar em até 12 vezes. Sem juros, sem anuidade, sem usar cheque ou dinheiro. Assim como igual a Ana. Só a Ana? Igual ao Banri Compras, só o Banri Compras. Ao buscar roupas no armário para troca, preste atenção nos sinais de traças, pois elas podem destruir as suas roupas. O mesmo acontece aos livros. Use gimo antitraças, aerosol ou cartela, com temporizador que sinaliza a hora de substituição. Gimo antitraças, aerosol ou cartela. Qualidade comprovada. Siga a Gimo nas redes sociais e acesse gimo.com.br. Pergunta lá no posto Ipiranga. Pergunta lá de caminhão. Ô, queridão, tem um diesel bom pro meu compridão aí? Tem, você tem. De canguru, de dirigível ou de rastapé? Pergunta lá de quê? Pergunta lá de quê? Quer ingresso com desconto pra show? Então pergunta lá de Jorge. Vai, Jorge, pergunta lá. Ou de carrão que pula. É débito ou crédito? É débito ou crédito? Não importa como, pergunta lá. Posto Ipiranga, um lugar completo esperando por você. Sempre tem um jeito mais próximo e carinhoso de falar de quem faz a gente se sentir bem. Com a sua saúde é a mesma coisa.
Centro Clínico Gaúcho Planos de Saúde. Mas você que já é de casa, pode chamar de CCG. A sua empresa tem entre 2 e 29 pessoas? Contrate um plano Unimed Porto Alegre. Conte com carência zero para consultas e exames simples, além de 10% de desconto nos 6 primeiros meses. Aproveite e proteja o que é mais importante no seu negócio. Ligue 0800 510 4646 ou acesse www.unimedpoa.com.br/PME. Unimed. Cuidar de você. Esse é o plano. Tem gente que parece igual, mas não é. É assim com o Banri Compras também. Parece um cartão igual aos outros, mas ele é um cartão único e só cliente Banrisul tem. Banri Compras é o seu cartão de compras. Só com ele você pode pagar à vista, pré-datar para até 60 dias e parcelar em até 12 vezes. Sem juros, sem anuidade, sem usar cheque ou dinheiro. Assim como igual a Ana. Só a Ana? Igual ao Banri Compras, só o Banri Compras. Ao buscar roupas no armário para troca, preste atenção nos sinais de traças, pois elas podem destruir as suas roupas. O mesmo acontece aos livros. Use gimo antitraças, aerosol ou cartela, com temporizador que sinaliza a hora de substituição. Gimo antitraças, aerosol ou cartela. Qualidade comprovada. Siga a Gimo nas redes sociais e acesse gimo.com.br. Pergunta lá no posto Ipiranga. Pergunta lá de caminhão. Ô, queridão, tem um diesel bom pro meu compridão aí? Tem, ou se tem? De canguru, de dirigível ou de rastapé? Pergunta lá de quê? Pergunta lá de quê? Quer ingresso com desconto pra show? Então pergunta lá de Jorge. Vai, Jorge, pergunta lá. Ou de carrão que pula. É débito ou crédito? É débito ou crédito? Não importa como, pergunta lá. Posto Ipiranga, um lugar completo, esperando por você.